Olá, meus meninos, eu sou o Gustavo, hoje eu quero falar slime, né? E nesse vídeo eu vou fazer um slime gloss. Então, para lá, eu vou fazer desse tamanho, 90 gramas, é bacana. Eita, pai! E a minha eu vou fazer desse tanto aqui. Fazer desse tanto. Eu faço mais. Eu já vou mais. Já lambeu os dedos se fosse chocolate. Não faça isso, viu como vai fazer, sabe? Agora pra colar papel. E pra fazer slime. Pô, gente, pô, vou fazer slime, pô. Hã? Eu queria um banho, gato. Não, gente, é o gato. É, parece que é o gato. É o gato. O gato. Eu sou racinho. Eu posso começar sem gosto, não posso. Você já pode pegar fez querer, né? Porque eu já não quero mais. Mulher. Gente, eu vou colocar que... Você vai ver no canal do vídeo, né? Aí... Aí... Hidratante, credo. É flor cereja. É flor eu vou tirar a branca mesmo, porque meus corantes acabou. E meus, né? Eu tô sempre indo pra comprar. Agora, hora de beber. Olha o corporal, né? Tipo, tira um pouquinho, mas não tira muito. Se você meter a mão, ele vai com assim. Atira, tipo, mostra que atira, mas não atira. Digo, mano, ai, bebê, atira, eu vou colocar mais. Gente, eu descobri fazer slime, né? Quando eu tava com 7 anos, mas eu não fazia nunca, não dizia nunca que era. Eu tinha uns 7 anos, de 7 anos por aí. Ah, eu queria fazer um slime, mas eu acho que minha mãe não vai dar o dinheiro, né? Então, não adianta, eu já tô com 9, né? Então, 2 anos sem fazer esse slime. Aí agora, querida, o creme. Eu tô tentando slime com uma complicada casa, não precisa, tipo, não precisa, só que eu colocar ativador real. Ficou doido. Mistura bem essa perfumão. Deixa que misturar bem. Eu já faço essa flor que você tem barbear. Acabou, né? Acabou. E já tentei antes de sentar numa mão, né? Com flor desse. Nossa, pessoa. Essa aqui é o olho corporal. Eu tô com o bebê. Aí eu vou passar. Gente, tem que me água. Se eu não me dar onça, você me asma.
Vamos Patati. O nome dela que é Vamos Patati. Que é um Patati Patatã. Paralisar. Aquela paralisar. Como paralisar. Vai. Meia hora depois, ativando a slide. Tá. Não deve ficar batendo. Não, mas vai pra meter agora, né? Como criança. Tem vários atividades, tem água aplicada, com bicarbonato, tem bolas com água, tem água aplicada com uma barbear. Faço com os dedos, vai colocar espuma, né? Aí nós mexe. Aí tu vai colocar tipo consistência. Se eu colocar água aplicada, não se eu colocar bicarbonato. Pronto, assim. A gente cai isso. Você tá doida. Vou colocar bem pouquinho. Ai, ó. Dói muito. Não tem a permissão dos adultos, viu? Fazer slime. Se for menor de idade, peço para seus pais ou seus avós fazer empregada. Porque rico não quer fazer nada disso. Se o rico quer, fecha pra mim, empregada. Aí tem a pessoa de empregada. Do meu primo não faz de empregada, mas tipo, ele não sabe fazer, entendeu? Não sabe, né? Pergunta pra consistência. Tipo, vai dar certo, mas tá. Então, quando você vai em casa, eu vou colocar, o hidratante, pasta de dente. Que vai acontecer. A minha computadora, eu acho que eu coloco assim. Porque uma que principal, no falso, eu gosto de que eu colocando hidratante. Gente, não pode pegar na mão com a mão suja, porque a violação tudo. Ok. Quando começar tudo, tem mais um pouco aqui. Vai ativando aos pouquinhos. Pronto, eu vou na função que você criar, até porque a gente dá um pode já mete com a mão. Que... tô fazendo outra coisa. Mete nas pernas, depois eu coisa. Então, eu quero fazer uma clear slime. Uma clear slime. Ele você faz a Coca-Cola é a prima, né? Se você quiser enfeitar ela, aí você coloca no pote. Deixa fechar dela por 3 dias sem mexer. Se mexer não, fica clear slime.
Aí no quarto dia, eu acho, já pode mexer. Entendeu? Eu vou deixar o nome do canal, que é Sofia Fulana, aqui nos comentários. Gente, ela faz um design ótimo. Aí vocês, nos comentários, viu no canal da hashtag Gabriel. E no Yasmin com o no final do Gabriel tem um risco. Gabriel espion. Tem maior furo. Eu penso que é ruim. Obrigada demais, obrigada demais. Vou colocar pouco, porque eu tô fazendo. Gente, para as perguntas, você tá fazendo slime? Nesse momento eu tô fazendo slime por R$4, né? Porque, tipo, R$2 foi pra comprar. Se não ajudar na cola, porque quem compra cola não tá vendo? Se eu não ajudar na cola, eu faço por R$2, R$3. Mas minha mãe não ajuda, né? O problema é esse. Ou quando você já pegando ali, já pegando a boca. Eu não quero. Meu corpo tá hidratante. Aquela caixa tá apenas soltando água. Ó, gente, esse coisa já foi ventilador. Aí, nesse ponto que eu vou colocar na mesa. Vou colocar uma ventilador assim, porque acho que tá mexendo. Porque quando tá com as coisas assim, essas coisas não criam. Casa que é ativador. Ele é uma capa com rapo, pega os potes dela. É desse tipo, eu gastei os bonecos aí. Agora ela não tira, aí eu tô com coisa. Ó, eu tô com batom. Gente, nem a mesa, eu vou se depois sabe. Ó, gente. Eu preciso disso a vocês. Que meus canais já acabaram, porque vai receber. Aqui já. Tá muito boa. Então foi isso, galerinha. Espero que tenham gostado. Se gostou, se inscreve no canal. Até o final da notificação para aparecer um vídeo mais animado. Tchau!